outra aqui, ó. Ians. Ians. Encontrei Ians Cabral, mano, no caminho. Acho que ele ficou um pouquinho pra trás ali, peraí. Espera ele vir. Ele tá na XJ. Vixe, espera aí que eu acho que eu exagerei aqui um pouquinho na... Tá berrando a XJ dele, viu, velho? Vai! Tá garupado, acho que não vai. Não vai botar pra andar não, ele vai vir suave. Acho que ele vai vir suave. Viu aí? É osso, viu? Buscar a XJ. Vou nem reduzir, não.
vou mais devagar que ele tá ficando. Eu acho que ele deve estar com uma viseira esportiva, viu? Aí não dá certo ficar brincando aqui não, que der bobeira já era. Eu vou deixar Ian ficar na frente, que eu vou gravando, né? Pelo menos eu tenho ele pra gravar. Mostrar vocês, mostrar só a picha pra vocês, é osso, mano. Vai passar daquele jeito. Vai abastecer? Bora. Quilômetros de serra.
Essa daí, você ficar quebrada? Uhum. Você fica quebrado aqui. Valeu.
Então é isso, galerinha. Gostaram? É nóis! Esperar o Ianus passar aqui pra dar um alô pra ele. É, fui!